Santiago, diretamente de Santiago, no Chile. Eu estou começando esse vlog pra vocês, dia 5 de setembro, quinta-feira, vem que vem. Gente, seguinte, chegamos ontem, só que como assim, ficamos em trânsito, viajando o dia todo, eu não comecei o vlog pra vocês ontem, só gravei uns trechinhos, e o mais engraçado foi que quase a gente não entra no Chile, por causa de duas bananas. Quando a gente chegou aqui, a imigração, nossa, jogou os cachorros em cima da gente. Os cachorros viu que tinha comida e a gente não sabia que pra entrar no Chile tínhamos que declarar duas bananas, gente. Enfim, detalhes, eu até contei mais lá nos stories. Quem não me segue, aproveita pra seguir, @thaisevalber. E agora vai começar... Você quer a câmera, filha? Já? Você já tá nessa? Vai ser blogueirinha igual a sua irmã? Vai começar, gente. Hoje a gente tirou amanhã pra... Bom, tá, amores, agora sim que a gente vai começar. A Bela teve que ser retirada daqui temporariamente porque queria pegar a câmera. Acho que essa menina vai ser blogueirinha, só acho. É, vamos começar hoje o tour pela cidade. A gente fechou um passeio pela tarde. Agora pela manhã eu deixei meio que livrezinho, porque a viagem é bem cansativa. E se eu fechasse passeio muito complexo, assim, com mais coisa, a gente ia ter que acordar de manhã cedo, ia ser uma correria, um vucu-vucu. Com duas crianças as coisas não são assim, né? A gente não se apronta em meia hora, em 30 minutos. Tá frio, tá muito frio pra nós, pelo menos, né? Que não somos daqui. Ó, agora são 9h30 da manhã. E eu acabei de olhar aqui, tava 9 graus. Deixa eu ver se ainda está. Fomos pra 10 graus agora. Então, tá muito frio, né? Porque saímos de 30 graus para 10. Então, vocês só imaginam. Isso que a gente tá ainda na cidade. E vão ter dias que a gente vai ficar em lugares mais frios. A gente vai subir, vamos pra Vale Nevado, Farellones. Enfim, então prepara, tá, gente? Vai ter muito frio nesse vlog, mas também vai ter muita animação, porque eu tô muito feliz de ter feito a minha primeira viagem internacional e tá trazendo vocês comigo, como sempre. Eu fiz um mini tour aqui pelo quarto, porque o quarto ainda estava legalzinho, mas a gente já bagunçou o quarto todo, o quarto já tá todo cagado. Então vou mostrar só rapidinho pra vocês. É bem fofinho, ó. Acho que o nome do hotel é São Francisco. Tem essa salinha aqui, ele tem um estilo assim... clássico, meio que contemporâneo também. E o legal é que fica bem no centro, gente, aqui de Santiago. A gente tá bem localizado. E aí tem essa salinha. Então, aqui essa janela, ó, dá pra ver a rua, ó. Tá vendo? E a gente tava dando uma olhada pela situação que os moradores estão vestidos, assim. A gente vai... a gente vai passar trabalho. Porque se quem mora aqui tá desse jeito, tipo, tá parecendo um colchão enrolado... Imagine quem mora na Bahia, gente, que a média anual é 30 graus. Enfim, mas a gente veio pra isso, né? A gente veio pra passar frio. Aqui, ó, hotel Plaza São Francisco. Ele fica aqui no centro mesmo. Ixi, meu amor, já tá todo de preto. A Bela também já encasaquei toda. Botei duas coisas, uma por cima da outra ali. Aqui é o quarto que a gente já bagunçou. E amor, você não dá um bom dia, você não dá um oi pro vlog. Você nem me mostrou nada. Assim, oi! Você botou a câmera assim na minha cara? Que ah, vai, bom dia. Assim. Bom dia, amor! Bom dia. A cara da Bela. A Luna se escondeu? Ah não, a Luna tá aqui no chão jogando no tablet. E é isso, gente. Ah, aqui, ó. Aqui a gente tem esse armário. Um tour bem rapidinho, tá? Porque bagunça, bagunça. Aqui sou eu de pijama ainda. A única que ainda não botou uma roupa, mas já vou botar. O banheiro. Fizemos a maior griteira, a maior festa ontem aqui. Porque o banheiro tem banheira. E a Luna e a Bela já inauguraram. Olha quantos produtos já estão aqui na bancada desse banheiro, Brasil. Tem secador. Eu trouxe o meu. Nem precisava, mas como é que eu ia saber também, né? Ah, gente, uma coisa engraçada, né? Hoje amanheceu, as mamadeiras tudo suja. Aí tá até aqui agora, tudo limpinha já.
E aí eu liguei pra recepção e falei, onde que fica a Baby Copa? Ninguém me entendeu. Aí ele, um segundo, um minuto, por favor. Com a voz deles, né? E aí ele foi se informar, ligou de novo. Depois eu falei, tá, eu quero lavar as mamadeiras, lavar com detergente na cozinha. Ele disse, um momento, por favor, vou me informar. E me ligou uma segunda vez pra resolver que alguém vinha buscar as mamadeiras, assim, iam lavar pra mim, iam trazer limpas. Olha que maravilha. Eu achei muito bom isso, porque nos hotéis do Brasil, nos resorts, inclusive, a gente que lava as mamadeiras dos filhos, a gente que tem o trabalho. Aqui não. Aqui eles vieram buscar. Acho que não tem baby copa, né? Provavelmente, porque ele não sabe o que é isso. Eles vieram buscar e lavaram pra mim. Lindo de bonito, gente. Não vou passar trabalho aqui em Santiago. Estamos todos prontos pra tomar café. Ih, gente, eu já me preparei, né? Porque lá fora parece que o bicho vai pegar. Já apertou, filho? E ó, aproveitar pra mostrar pra vocês este elevador, gente, que eu fiquei apaixonada quando eu cheguei. Ele é todo dourado, todo. Vamos, Bela? Oi, bom dia. Ah, gente, aqui é o café da manhã. É no restaurante que a gente teve ontem à noite, inclusive, ó. A gente jantou aqui. Achei bem aconchegante, olha o papel de parede. Bom dia. Bom dia. Quanto pessoal? Mais três? Aqui. Ah, nós. Quatro. Tem o toquinho aqui. Ah, então é isso. Vamos tomar café da manhã e depois vamos dar uma voltinha pela cidade. Ok. Será que as coisas são iguais as do Brasil? Acho que pão é pão em qualquer lugar, né, gente? Pão é pão em qualquer lugar. Já vi muita coisa bem parecida. Só esse aqui que eu não faço ideia do que seja. Algo com pestro. Não, flan de espinafre. Acabou de tomar café, o café é maravilhoso. O hotel fica logo ali, gente, ó. Ali é o hotel, tá vendo? O Hotel São Francisco, bem no centro. E agora a gente vai sair pra dar uma caminhadinha. Parece que aqui logo na frente é a estação do metrô. Então a gente vai descer, porque eu preciso trocar dinheiro, né? Eu tô com real, ainda não tô com pesos chilenos. E sem a moeda daqui a gente não faz muita coisa. Por exemplo, eu quero comprar um chip, porque meu celular não tá funcionando aqui. A TIM não tá funcionando, então eu preciso botar um chip daqui, cadastrar pra usar a internet móvel, né? É isso que a gente vai fazer. Então eu tirei essa manhã já pra gente resolver essas coisinhas. E aí pronto, a gente já vai estar ok pra fazer o restante das outras coisas, que são os passeios, que é a parte melhor. Tem uma feirinha aqui, gente, ó. Tem uma feirinha, um monte de barraquinha. Depois eu quero dar uma olhadinha com calma, ó. Bem pertinho do hotel. Olha que legal. Tem umas roupas bem típicas. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet. Estamos agora fazendo compras. Já troquei o dinheiro. Achei uma casa de câmbio bem pertinho aqui, gente. Do lado tinha o negócio da Walk, compra chip. Já cadastrei, já tô com internet móvel. Brinca comigo. E agora estamos fazendo compras. Já tô olhando aqui o chapéuzinho. A Luna tá olhando umas luvas aqui. Aqui é uma rua. Deixa eu ver que rua que é aqui. Como é o nome dessa rua aqui? É Agostinho? Agostinho? Esse é Raumada. Raumada? Almada. Almada. É um calçadão, né? Tipo assim. Plaza de Armas? Não, aqui não é, né? Plaza de Armas tá 3 quadras pra arriba. Ah, é pertinho então. É só seguir aqui. Sempre direito. Tá. Andando é... Sim, é pouco. Ah, tá. O Mercado Central também, caminhando. Tá bom. Ó, meu amor já tá de touca ali, gente, ó. Tá todo mundo se preparando aqui, porque aqui o frio pegou mesmo. Ó, tem um monte de coisa legal aqui pra escolher. Tem meia calça. Luna, você viu as meias calças? Você ama meia calça? Tem um monte de meia calça aqui. Eu quero calça. Olha, a do Chile. E eu tava vendo uma loja aqui também, meio que parece loja de departamento. Mas acho que só existe aqui, ó, gente. Falabella.com. Find that in your eyes, you'll always be.
Bueno, aquí se compara, por ejemplo, el tema de las motos con São Paulo, con Colombia, con... no tem moto. Não tem moto. No inverno aqui, eu tenho moto, mas no inverno a gente passa frio. Esconde a moto daí, né? Ah, e o pessoal aqui usa muito mais para trabalhar, porque no fundo, como o carro é econômico, então de repente comprar carro para trabalhar não é bom negócio. Não é bom, não. Tarde de quinta-feira, tá? E a gente vai fazer o City Tour agora. Acabamos de ser pegos no hotel. Qual nome? João. João. E é o Juan. Fala um pouquinho mais devagar. Sim, eles falam bem rápido, mas acho que para eles é bem natural. Tipo, é rápido para nós brasileiros. E aqui o carro tá repleto de brasileiros. Tem mineiro aqui do lado, né? Oi. E a maioria aqui, acho que só ela aqui que acabou de entrar, que não é brasileira. You'll always be my night sky. You're the night sky hiding behind dark gray clouds. Como vecinos, se supone que vem mais tranquilo. Uma companhia se gusta comparar com a Europa, porque está botando a comunidade europeia, logicamente o Chile é uma loucura. Para aqueles caras lá, somos tudo doidos. Bem, primeiro ponto que a gente parou aqui com o City Tour é nesse morro que eles chamam de Morro Santa Lúcia, Santa Lucia. E a gente subiu um pouquinho, é um pouco acima da cidade, daí tem uma visão panorâmica, ó, gente. Lá embaixo é Santiago, então? Ó, filha, é perigoso. E lá dá pra ver um picozinho de cordilheira com neve. Você quer ver, mas é muito perigoso. Vem cá. Vem cá. Você quer ver? Tô toda empolgada. Ó, os dois ali tirando fotos. Tem bastante gente por aqui. Você quer foto? Cadê seu sapato? Seu sapato, você deixou cair, filha. You'll always be my night sky. Muito medo, assim, porque é bem alto aqui, mas é bom que você tenha uma visão panorâmica, assim, da cidade de Santiago. E o guia tava até falando que Santiago é meio que uma mistura de obras e construções mais antigas com coisas modernas, e aí tem muita coisa que foi reconstruída por conta de terremotos também. Eu não entendi muito bem porque, né, ele fala um pouquinho rápido, mas acho que depois dos anos 90 muita coisa foi destruída e eles tiveram que reconstituir e reconstruir. E aí já veio essas obras mais modernas. E acho que de quando em quando tem terremotos. E aí a maioria dessas construções mais modernas resistem daí. E as antigas não. Então por isso que vai surgindo cada vez mais obras mais modernas. E eu tô sentindo frio. O frio piorou. Late now, I remember you and me. And how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk
and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake. Amores, aqui é a Plaza de Armas. Ali tá o Correio Central, ó. E eu não sei se tá dando pra ver, mas tem um palhaço ali fazendo brincadeira com todo mundo que passa. E aí tem uma galerinha aqui olhando e a gente parou também, porque eu também já tô exausta, eu tô cansada. A gente andou muito, bastante aqui pelo centro. E aqui é bem grande mesmo. Cheio de monumentos históricos. Me parece ser uma praça central. Tem polícia para todos os lados, então achei uma cidade bem segura, assim. Congelando. Estamos no Boa Vista, que é um bairro muito legal para comer. Tem muito restaurante legal. Tem uma feirinha também ali de artesanato que a gente acabou de passar e eu aproveitei para comprar umas coisinhas para as meninas. Comprei brinquedo, fantoche. E agora a gente vai entrar no Pátio Bela Vista, que é esse aqui, ó. Que é onde tem várias opções de comida e dizem que tem de todos os preços, assim. It felt right, we were alive. We would go out, we were so loud. We were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless. We were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine. Drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive. Never arrive, our journey was live. Staying out late, testing our fate. Running away, we live for today. Young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. Restaurante aqui, muito gostosinho, bem quentinho aqui dentro. Estamos tomando um vinho, né, pra provar se realmente o que falam é verdade. Os vinhos chilenos dizem que são um dos melhores e eu tô gostando, tá realmente muito bom. A gente pediu um ceviche, que tá ali, ó, deixa eu mostrar. E aqui carne, né, porque vocês sabem que com gaúcho fica difícil fugir da carne. Agora é a hora da verdade, depois de beber um litro de vinho, vamos provar o que, ó? Terremoto. Prova aí, amor, pra você dizer. Já provei, já. Prova aí, fala o que você achou. O que você achou? Forte, fraca, sem graça? Vai um prato. Hã? Vai um prato. Parecendo uma... um coquetel de frutas. Coquetel de frutas? É. Tá, vou provar, tá? Bela, ó, vamos provar. Aqui, será que é bom? É? Não é suco, filha. Bela aqui agora. É cachaça. Gente, assim, não senti o álcool, de verdade. Eu esperava ser mais caliente. Tem gosto de framboesa. Framboesa. De boa. Tutti-frutti. É, meio tutti-frutti, é. De boa, de boa. De boa na lagoa, pra quem é pinguça, entendeu? Até parece que eu sou. Bom dia. Sexta-feira, hoje é dia de brincar na neve. Estamos indo no Vale Nevado, Farelones. Acordamos bem cedo, o carro despegou 7h15 da manhã. Nem tomamos café, gente, e nem recomendo, porque são mais de 40 curvas até subir a montanha. Então imagine, né, se você comer alguma coisa, o risco é grande de botar pra fora. Então é isso, tem previsão de neve, pelo menos eu vi. Vamos ver se vai realmente acontecer. Torcemos para isso. Cruza os dedos.
Paramos agora em um lugar para alugar roupas, porque não temos roupas suficientes para o frio que vamos enfrentar lá em cima. E custa o aluguel da roupa completa 30 mil pesos. Eu acho que... Vou tentar converter e colocar na tela para vocês. Tá bem cheio aqui, apesar de ser cedo, já tá bem cheio. Tem uma fila, inclusive, imensa para enfrentar, para pagar ali fora. Mas é necessário, né, gente? Aí a gente vai falar com o pessoal aqui agora para passar a numeração da roupa, da bota. Olha só esse toquinho! De verde cana, de rosa. Tá um colchão enrolado. Estamos um colchão enrolado, todos nós. A Luna chega a estar imobilizada ali de tanta roupa. Né, Luna? Ó, gente, daí todo mundo tá nessa função aqui. De colocar roupa, alugar roupa. I've been dripping in gold. It's pouring from the heavens onto me. I've been feeling like I'm 9 years old. Ever since I laid my eyes on you. Amores, eu passei muito mal. Até acabei incomodando o pessoal aqui da van. Eles tiveram que parar. Me deu falta de ar e vontade de vomitar, mas como eu tô em jejum, não vomitei nada. E aí tem um rapaz aqui querido, ele me deu um remédio pra enjoo. E aí eu acho que vai dar uma melhorada. Vai valer a pena, porque tá nevando, inclusive. Olha que lindo. Oi, Toco! Você vai conhecer a neve, filha? Gente, tá nevando, ó. Não sei se tá dando pra ver, mas a gente foi presenteado com a neve. Sério, tá nevando. E a possibilidade era de talvez nem tá aberto os parques, porque dizem que esse ano a neve durou menos tempo, mas tá nevando. Olha que lindo isso. Ai, nada vai se comparar ao estar aqui, tá? A câmera não vai conseguir captar, mas... muito lindo, muito lindo. Deu uma paradinha aqui em Farellones e nada de neve aqui. Esse ano diz que a temporada de neve foi curta e aqui, vocês estão vendo, né? Nadinha de neve. Geralmente ele é todo branquinho. Isso é resultado das mudanças climáticas, provavelmente, né? Do planeta em si. Olha aqui a guia, a Cláudia, a mesma no mesmo lugar ano passado com neve. Ó, ela tirou foto ali e ali tá o lugar. Sem neve nenhuma. Mudança climática, né? Chegamos em Vale Nevado e eu voltei a passar muito mal. Ai, gente, tô tão triste. Não queria estar mal, sabe? Já até chorei. Queria estar bem pra aproveitar, mas... não tenho controle. Tô muito mal, muito mal. A Bela tá no colo da guia ali, da Cláudia. Não tenho condições. O lugar é tão lindo, ó. Mas pra chegar aqui é muito ruim. Muito surreal, gente. Eu fico tipo, me belisca. Ó, olha isso. Eu vi isso na televisão, no YouTube, nos vídeos. E sonhava em estar aqui, agora eu tô aqui. Ali onde o pessoal sobe pra esquiar. A gente não vai esquiar, obviamente, porque estamos com crianças. E também eu tenho quase certeza que eu iria quebrar minha cara.
Mas só em ver essa paisagem maravilhosa já tá de bom tamanho. Está menos 3 graus agora, acabei de ver no celular. E tem hotéis aqui, ó. Lá é um hotel, ó. Tem pessoas que vêm e se hospedam por aqui. Ah, aqui é pra quem quer fazer algum tipo de esporte, acho que esquiar. É, aí entra aqui dentro, ó. É pra ir lá, pegar a gândola. E lá embaixo, aluguel de mais equipamentos. É caro, tá, gente? Tipo, tá muito frio. Aos pouquinhos eu tô melhorando do enjoo. Eu acho que tá faltando eu comer alguma coisa, porque eu tô em jejum. E já deve ser bem mais de meio-dia. Então vou ver se eu tomo pelo menos um chocolate quente. Espero que eu não vomite esse chocolate na volta. Os cabelinhos de Bela, cheio de neve, olha. Olha de amor também, olha de Luna. Olha aí, amor, ó. Olha só, todo mundo com neve, ó. Neve, neve real. Olha, neve ser detergente. Chato. Olha só. Eita, rapaz. Ai, coisa linda, gente. Subimos mais um pouquinho. Conseguimos ter acesso pro pessoal que só tem acesso quem é do hotel, assim. A gente paga uma taxinha, daí sobe aqui mais. E viemos para 3 mil metros de altitude. E aqui a visão é espetacular, gente, ó. É muito lindo mesmo. Estávamos lá embaixo, ó, onde tem aqueles carros lá. Acho que vocês não vão ver, tá muito longe. E agora a gente vai ter acesso ao hotel. A gente vai conhecer um pouquinho do hotel. Deve ser muito legal ficar aqui, né? Imagina! Com essa vista da janela do seu quarto. A Luna acabou de provar a neve. E aí, Luna? É tipo o gelo do frio. E você, Bela? Olha a neve. E a neve, filha? Olha a neve, Bela. Ai, meu Deus. Olha a neve, Bela.